Meu nome é Gabs, eu tenho 18 anos, eu moro em Irajá, na Zona Norte, e eu sou poetisa, MC, cantora e atriz, artista em geral. Eu fui uma vez com o pessoal da Grito Filmes, que foi lá que eu ganhei, ia ter uma batalha de rap, só tinha homem. Aí eu entrei pra falar, assim, a poesia e, tipo assim, começaram a gritar, gostosa, e pá, não sei o quê. Imagina você estando no local de ser uma menina, tá ligado? Com um monte de cara te olhando e tu já fica 1 milhão de vezes mais nervosa, sabe? Só que foi muito louco, porque a poesia, ela falou por si só, sabe? E a parte final da poesia era totalmente pra eles, sabe? É que vocês não gostam de mulher, vocês gostam de buceta, de preferência branca, mas com bunda de preta. Até serve como mulata, mas se for é que te acata. E os mano sempre diz que são todo errado. Aí depois que apagar de aliado, mas vocês têm que entender nosso lado. Nós não atura papo de mandado, porque o papo não faz curva. Aqui o papo é reto. Você vai se arrepender de me fazer de objeto. Eu não tô aqui pra fazer seu membro ficar ereto, não se esqueça. Aqui é muita treta. Se teu pau é Ku Klux Klan, minha buceta é pantera negra. Dentro dessa forma de falar, eu consegui ver que as pessoas estavam me entendendo, sabe? Porque aí que eu fui refletir que não adiantava só ficar na acusatória. Porque dentro da periferia você é muito difícil achar um cara com pai. Também é muito difícil achar um cara que não vacilou com mulher. Qual é a socialização que faz os caras acharem que isso é certo, entendeu? Por que que esse é seu exemplo? Porque se você nasceu de uma realidade onde você sabe que não ter pai é uma parada pesada, você tá fazendo isso com as minas, você tá, tipo, tratando mulher dessa forma. Dentro da poesia imaginar quase tudo em primeira pessoa, sabe? É quase tudo eu falando de mim porque é necessário, porque são pessoas que geralmente não têm suas histórias contadas por elas mesmas, sabe? A história precisa ser escrita por outras pessoas. Eu tenho que falar sobre mim, sabe? Então eu tenho que chegar em algum momento, ou não, pera, pegar essa caneta, sabe? Da mão de alguém e falar, não, é assim que eu tô vendo isso. É assim que eu enxergo o mundo. Ah, tipo, quando você fala da parada muito mais do seu ponto de vista, a transformação costuma ser muito maior, sabe? E eu fiquei muito feliz de achar esse caminho, que é um caminho que eu posso ser didática, que posso não abaixar minha cabeça, sabe? E, tipo, as coisas são pesadas porque a vida é pesada, sabe? Os mortos na matéria, mas vivo na memória. Eu conto aqui é pra lembrar essas histórias. Porque eu tenho a minha raiz, a base pra ser feliz. Eu invado, eu não me encaixo. E você ainda se acha muito macho. Mas nunca vi o rastro de cobra nem couro de lobisomem. Se correr, o bicho pega. Se ficar, o bicho come. O que eu passei na vida, vocês não sabem como é. Pra viver a minha pele, neguinho, tem que ser muito mais, muito mulher.